Conversa Boa de hoje com Jota Campos traz o pastor Roberto Soares para falar sobre religião. Roberto Soares, né, é, grande amigo já de infância, eu quero deixar um abraço dele já, deixar meu muito obrigado, quero agradecer por ele ter aceito o meu convite, né? É, Daniel está dizendo aqui é Daniel, esposa do pastor Roberto, essa live vai ser de grande proveito, que bom. Se Deus quiser, vamos falar sobre coisas boas, né, sobre religião, que todo mundo precisa de um grande Deus na vida, e nós temos um grande Deus que a gente tem que seguir, tem que ter fé. É, então vamos lá. Para começar a nossa live de hoje, eu tenho o prazer de receber o Roberto Soares, ele que é pastor da igreja, né, Verbo da Vida. Quero deixar bem claro que, a partir de agora, as minhas perguntas, a gente não planejou, eu apenas pedi para que ele mandasse alguns tópicos, né, que a gente deveria falar. Elaborei outras perguntas por fora. Nós temos 16 perguntas para fazer para o pastor. Algumas pessoas me falaram no privado, me pediram para perguntar algumas coisas, e a gente vai perguntar para ele. Sei da capacidade do pastor Roberto, né? Sei da força que ele tem. Por isso, fiquei muito feliz ao convidá-lo e ele de imediato aceitar o meu convite para uma conversa boa com o Jota Campos, tá bom? Então vamos lá. Para começar, eu gostaria de que você falasse um pouquinho, né, para mim e para os demais internautas, quem é o pastor Roberto Soares, ou quem é Roberto Soares? Boa noite, seja muito bem-vindo, muito obrigado por ter aceito nosso convite, meu amigo Roberto. Boa noite, pessoal. Agradeço a Pirulito por esse convite abençoado, né? E essa oportunidade de a gente estar falando um pouco sobre a palavra do Senhor. Se por acaso vocês perceberem que o áudio não estava um pouco legal, vocês podem comentar aí. Tive que improvisar aqui esse fone de ouvido. Então, eu, graças a Deus, sou uma pessoa simples. Nasci na cidade, né? Sempre quando a gente é da cidade, a gente tem um pouquinho de dificuldade concernente ao evangelho, por ser conhecido. Mas não é porque eu me tornei pastor que eu, graças a Deus, eu sempre, na minha vida, eu sempre procurei guardar alguns princípios, né? De caráter, de honestidade, de ser dessa forma. E a palavra de Deus veio para abrir mais os meus olhos espirituais e me mostrar a direção que eu deveria caminhar na minha vida. Né? Para quem, eu acredito que todo mundo me conhece, sou filho de Manuel Bezerra, de Edleuza Soares do Nascimento. Sou dessa terra, nasci em São José do Egito, mas moro aqui desde a infância. Muito bem. É o nosso amigo Roberto Manuel Bezerra, assim conhecido aqui na nossa cidade. Né? Desde quando que você se converteu, que você assumiu, né, e recebeu Deus na sua vida? Eu me converti, tá com mais ou menos, vai fazer 13 anos que eu me converti, que eu tive um encontro com o Senhor, né, foi um encontro verdadeiro, foi lá quando eu conheci a minha esposa, Daniela, e quando eu tive esse encontro, eu já estava um pouco enfadado de como eu vivia, né, assim, voltado para os prazeres carnais, e aquilo já não me satisfazia, eu estava me sentindo oprimido, derrotado. E foi ali onde eu tomei uma decisão de servir ao Senhor. Encontrei uma pessoa que queria junto comigo servir ao Senhor e mergulhei. Entreguei minha vida, tive um encontro com o Senhor e com o Espírito Santo. E foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Quantos anos já? 13 anos. 13 anos. Muito bem. É. Que bom, boa vitória. Continuando a nossa conversa boa de hoje, eu quero dizer, né, Roberto, que assim, a gente, vou te fazer algumas perguntas, quero que você saiba que, como eu falei no começo da live, eu vou fazer aí a pergunta da seguinte questão, o que prega na igreja Verbo da Vida sobre tal assunto? Por quê? Porque assim, como eu vou entrevistar outros pastores, eu sei que a gente deveria falar sobre a questão da Bíblia, né, o que fala a Bíblia, mas eu vou falar sobre a igreja, porque a conversa boa de hoje é relacionada à igreja, tá bom? A você, direcionada à sua igreja, que é a igreja Verbo da Vida. Ok? Amém. Bom, vamos falar um pouquinho sobre a igreja Verbo da Vida. Já tem quantos anos?
Há quanto tempo existe aqui em nossa cidade a Igreja Verbo da Vida? Onde fica localizado, né? E quais os dias de culto aí na igreja, Roberto? A igreja Verbo da Vida aqui em Itapetim, ela está com 3 anos, né? Fez 3 anos, tem mais de 3 anos um pouco. E nossa igreja é aqui no centro da cidade, aqui próximo ao prédio, o antigo prédio de Geraldo Hilda, que Perex trabalha, né? E nós temos 3 anos, o Ministério Central é em Campina Grande, porém já está espalhado no Brasil e alguns países do mundo. Muito bem, então 3 anos aí. Vamos lá, deixa eu ver aqui algumas pessoas que estão aqui. Fábio Salvador, nosso pastor. Deisa Gonçalo, que abraça aí, aplaudindo aí. Também Luciane Marques aí com a gente. Diego Nunes, meu amigo e irmão, pastor Roberto Soares, grande homem de Deus, pastor abençoado. O nosso ex-candidato aí ao vereador, né, Diego? Grande Diego. Sidivane Inácio, aplaudindo também, Maria Aparecida. Gente, iniciar agora essa live, será muito importante. Edilson Lina, aquele abraço. Edivânia Maria Braga, né? Minha prima Vânia, aquele abraço. Bernadette Alves, boa noite. A paz e graça do Senhor. Maria Aparecida, né? Aí também com a gente, com a Madicina, que maravilha você está assistindo. Bernadette Alves também aplaudindo. Muita gente aqui. Valquíria também, né? Valquíria Alves, aquele abraço. Muito bem. Veja só. O que prega na igreja, Verbo da Vida, né? E o que você prega em relação à questão do namoro, casar, com um não cristão. O que Não prega na igreja sobre cristão. essa questão de você, os fiéis, não casarem com uma pessoa que também seja cristã? Então, meu amigo, é o seguinte: nós sempre nos baseamos na palavra de Deus. Nós somos uma igreja assim um pouco aberta nesse sentido de nunca obrigar, nem a gente pode dar um direcionamento, mas a gente não é aquela pessoa que diz, ó, você tem obrigação de fazer isso. É um ministério bem espontâneo, né? A gente procura trazer uma conscientização sobre isso, né? E a gente fala em linha com a palavra de Deus. Já aconteceu caso na nossa igreja da gente dar essa instrução, não só uma pessoa casar, mas também com um certo tipo de sociedade, empresas, né? A Bíblia diz que a gente não deve ter jugo desigual. E o que é um jugo desigual? Jugo desigual é uma pessoa que tem um tipo de fé e outra pessoa que tem outro tipo de fé. É muito perigoso um casamento em jugo desigual por conta que pode ser que dê problema no casamento. Pode ser que dê certo, mas também pode ser que dê problema. Entendeu? Então, uma das coisas quando eu decidi seguir o caminho do Senhor, a palavra, eu procurei uma pessoa que quisesse caminhar junto comigo. Por quê? Porque se eu tivesse escolhido, minha esposa é Daniela, mas se eu tivesse escolhido uma que não quisesse caminhar comigo, eu ia ter problemas, né? Porque eu ia estar caminhando enquanto eu estava buscando, enquanto eu estava congregando, me relacionando com a congregação, aprendendo a palavra do Senhor, estava minha esposa trilhando outros caminhos, né? E outras direções que ia trazer consequência para o nosso casamento. Então eu decidi seguir o princípio da palavra de Deus. E tem tido sucesso, né? Então, quando as pessoas vêm com uma pergunta para receber uma orientação, a gente diz, olha, você quer um conselho meu ou da palavra? Sempre eu digo isso. A pessoa, com certeza a pessoa vai dizer, eu quero ouvir a palavra. Então, a palavra diz que a gente não deve se juntar com o jugo desigual. Deve ter bastante cuidado. Deve ser um caso que deve ser analisado, porque principalmente porque casamento é uma coisa muito delicada. Então, a gente deve analisar para que a gente possa tomar uma decisão, para que a gente não venha se arrepender e depois estar dando conflito e estar dando choque. Até por uma questão que geralmente um dos dois, entre aspas, vai se converter. Ou a pessoa vai se converter para cristã, ou a cristã vai sair, né, deixar a igreja e se converter para a vida mundana. Existe casos, por exemplo, na nossa igreja, de uma mulher que se converteu, porém o marido não se converteu, né? Ele ainda tem as práticas que ele tinha antes, né? De beber, de festas, essas coisas. E a mulher, ela decide, porque a Bíblia nos orienta que a mulher ela deve ser uma mulher sábia, né? Não, para quem não tem o entendimento, a maioria das pessoas vão dizer assim, rapaz, você é uma mulher besta.
Mas para a palavra de Deus, ela é uma mulher sábia. Uma mulher sábia é aquela que edifica a sua casa. Então ela vai ter que suportar algumas situações até que a palavra de Deus venha trazer um despertamento através do testemunho da sua esposa para que o marido dela venha se converter e seguir o caminho com o Senhor. Vamos falar um pouquinho agora, pastor, sobre a questão, né? O que a igreja prega sobre o sexo antes do casamento, pastor? O que é que a gente podemos falar sobre essa questão? O que é que a igreja Verbo da Vida prega, né, sobre o sexo antes do casamento? Olha, está escrito lá em Apocalipse, né? A palavra de Deus diz lá em Apocalipse que os fornicadores não herdarão o reino de Deus, né? O significado da palavra fornicador, fornicador é sexo ilícito. E o que é um sexo ilícito? Sexo ilícito é toda prática de sexo que é feita fora dos padrões da palavra de Deus, né? Então, a palavra de Deus nos ensina que a gente deve ser submisso às autoridades aqui na terra. Então, casamento é uma forma de obediência à palavra de Deus. Porque quando nós obedecemos às autoridades na terra, nós estamos obedecendo ao Senhor. Também existe o casamento na igreja, que aquilo é a bênção pastoral e a confirmação. Então, a partir do momento que você pratica o sexo fora do casamento, você está descumprindo o que a palavra de Deus diz. Pastor, uma pessoa me pediu para perguntar, você agora há pouco falando, né? E a pessoa perguntou, até inclusive hoje à tarde, falei para a academia, né? E você falou que a mulher, quando ela segue, né, ela se torna inteligente. Ela é inteligente e não. Da pessoa pergunta assim, pergunte para ele se a mulher deve ser submissa ao homem. Com certeza. Deixa eu pegar um versículo aqui. Pode Veja o que a perguntar. palavra de Deus diz. Veja o que a palavra de Deus diz em Efésios capítulo 5, 22. Diz assim: as mulheres sejam submissas ao seu marido, como ao Senhor. Olha que interessante. E aí ele diz assim: como ao Senhor. Então, a questão da submissão da mulher, ela está fazendo como tivesse, e ainda é muito mais profundo, é como se você estivesse fazendo para o próprio Senhor, né? Submissão não significa que ela vai estar abaixo, não, né? Também tem uma orientação para o marido, né? Deixa eu ler o restante, diz assim, ó, porque o marido é o cabeça da mulher. Onde se tem duas cabeças, se torna o quê? Um dragão, né? Imagine duas cabeças pensando no lado. Não, um tem que ser o cabeça. Imagine se tivesse dois pastores liderando a Igreja Verbo da Vida, né? Claro que a nossa igreja local tem mais de um pastor, dois, três, pode ser levantado. Mas existe um que é o cabeça local, né? Aquele que toma as decisões finais, aquele que está no governo. Então imagina se tivesse dois cabeças dirigindo uma congregação. O que é que daria? Daria problema, daria confusão. Da mesma coisa dentro do lar. A mulher não pode querer ser o cabeça. Agora não é porque a mulher é submissa, né, ao marido, que o marido, é onde a gente entra o ensino, trazer o equilíbrio, que o marido vai se impor sobre a mulher, tomar proveito disso. Não, porque a Bíblia também dá uma instrução para o marido, né? Diz assim no versículo 28: assim também o marido deve amar a sua esposa. Deve amar a sua esposa. O marido deve amar a sua mulher como o próprio corpo. Ou seja, como eu amo meu próprio corpo, eu tenho que amar a minha esposa. Tá entendendo? Por exemplo, há situações que o marido, quando ele namorava, ele colocava a namorada ali em primeiro lugar, levava chocolate, levava rosa, dava presentes, né? Mas depois que se casou, vai numa loja comprar uma roupa, compra para ele e se esquece da mulher. Não, isso não é amar como seu próprio corpo. Então, a questão da submissão tem que ter um equilíbrio, né? O marido vai entender esse princípio de amar a mulher como seu próprio corpo. Quem ama a esposa a si mesmo se ama.
E eu vou mais além, porque a Bíblia diz que o marido, né, que trata mal a esposa, as suas orações serão interrompidas. Então, tem muitas pessoas com as orações interrompidas porque tem tratado mal a sua mulher. Pronto. Vamos falar um pouquinho sobre as imagens que a igreja, Verbo da Vida e o pastor falam sobre elas. É, respondendo também a pergunta do nosso amigo Manuel Lucas. Então, sobre as imagens, inclusive, eu tive dei até uma instrução. Quem tiver dúvidas nessa questão, você pode procurar lá no canal do YouTube, pode colocar Roberto Soares Oficial, Roberto Soares Itapete, lá no canal do YouTube. E tem uma ministração lá detalhadamente falando sobre a imagem de escultura, né? Eu vou trazer só um versículo. Que está escrito lá em Êxodo, capítulo 20, versículo 4. É um dos mandamentos do Senhor, que diz assim: não farás, no plural, para ti imagem de escultura. Nessa ministração, eu disse até na igreja: preste atenção, se a Bíblia diz para não fazer, significa que não deveria nem existir. Se a própria Bíblia está nos orientando a não fazer, então eu creio que não era também nem para existir. Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima no céu, nada semelhante do que há em cima no céu, nem embaixo na terra, nem nas águas, nem debaixo da terra. Aí diz também no versículo 5: não as adorarás. Talvez a pessoa diga assim: mas pastor, eu tenho uma imagem, não adoro, tal. Tudo bem, é sua forma de crença, né? A gente respeita. Porém, a nossa forma de crença é de não ter, nem de possuir. Até porque, se eu quiser conversar com Deus, eu tenho acesso a Deus através do nome de Jesus Cristo. Eu abro a minha boca, abro meu coração, levanto as minhas mãos, e eu tenho certeza que naquele momento ali Ele vai tá me ouvindo. No versículo 5 diz: não adorarás, nem lhe darás culto, nem lhe darás culto, porque eu sou o Senhor, o Deus zeloso, que visita a iniquidade dos pais, nos filhos, até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Veja só, pastor. João Batista disse o seguinte: então, se não podemos ter uma imagem, então não podemos ter uma fotografia de uma pessoa, ou homenagear alguém, né, com uma estátua. De poder, pode. Cada um faz o que quiser, né? Ninguém é obrigado. Você mesmo acabou de dizer assim: eu creio dessa forma, né? Então, poder, isso é uma coisa que ninguém vai dizer não pode. Nem na nossa igreja a gente vai proibir. Uma das coisas que a gente ensina é respeitar, entendeu? Nem na nossa igreja vai proibir. Eu, automaticamente, eu não possuo. Olha o que a Bíblia diz em Isaías 42, versículo 8. Eu sou o Senhor, este é o meu nome, a minha glória, pois a outro não darei. Deus não dá a glória dele a ninguém, nem o meu louvor às imagens de escultura. Então, assim, se você procurar versículo por versículo na Bíblia, você vai encontrar e vai ter um entendimento que para Deus a idolatria é abominação. Inclusive, tem versículo falando que idolatria é abominação. Tá entendendo? Então, quando a Bíblia diz em Êxodo capítulo 20, versículo 4, não farás para ti, a Bíblia está sendo clara. A gente tem que crer da forma que está dizendo. Se a Bíblia diz assim, então tem que crer dessa forma. Vamos lá, vamos continuar a sua conversa aqui. Deixa eu entender. Vem só, a menina aqui botou aqui no meu. Eu estava olhando aqui no meu WhatsApp, e a menina colocou aqui para não citar o nome dela. Tá certo? Ela é de Tabira, e ela perguntou o seguinte: o que vocês acham, né, sobre Maria? Qual a opinião Maria, de vocês sobre Maria? olha, Maria, segundo a Bíblia, está escrito lá em Lucas, ela foi um grande instrumento de Deus nessa terra, né? A gente crê que ela foi um grande instrumento. Ela foi a mulher escolhida por Deus para dar luz ao nosso Salvador, que é Jesus Cristo. Inclusive, na sua oração lá em Lucas, Maria, ela exalta ao Senhor e declara: Deus, o meu Salvador. Ela própria acreditava em Deus, que Deus
era o salvador dela, ela acreditava que Jesus Cristo era o Filho de Deus que foi enviado para salvar a humanidade, e ela foi obediente, né? Obediente ao Senhor, obediente às instruções que o Senhor deu a ela, né? Ela foi recepcionada pelo anjo Gabriel, recebeu as instruções e fez conforme todas as instruções. Hoje eu acredito plenamente que ela está com o Senhor no paraíso. Foi uma grande mulher de Deus, foi um grande instrumento de Deus. Porém, nós não fazemos petições a ela, porque a nossa forma de crer é segundo a palavra de Deus. E a Bíblia diz que tudo que você pedir ao Pai, peça em meu nome. Quem foi que disse isso? Jesus. Então, as nossas petições são direcionadas a Deus através do nome de Jesus Cristo. Muito bem. Como pastor, né? Como pastor, gostaria de saber de você o que você pode falar sobre a fé. Então, a fé é algo muito interessante. A Bíblia diz assim, está escrito lá no livro de Hebreus, sem fé é impossível agradar a Deus. Então, tudo gira em torno da fé. Eu tomei essa decisão por causa da fé. Eu não vi Deus, eu não vi Jesus, eu não vi o Espírito Santo, mas eu tive fé naquilo que está escrito. Então, o fundamento principal é a fé. Claro que a gente tem a influência do Espírito Santo, que é o Espírito Santo que nos convence do pecado, é o Espírito Santo que nos convence do erro, é ele que nos inspira, é ele que nos direciona para agir em fé. Então, a fé é uma das coisas mais importantes. Sem fé é impossível agradar a Deus. O que o pastor prega em sua igreja, lá no Verbo da Vida, né, sobre o perdão? Como devemos perdoar? E assim, tudo é perdoável para um cristão? Assim, tem pessoas que têm dificuldade com a questão do perdão. Já eu não tenho dificuldade com a questão do perdão. Eu sou uma pessoa, por exemplo, próprio Jesus disse, se teu irmão vier a ti, se pedir perdão, perdoe 70 vezes 7. Não há uma conta exata. Na verdade, Jesus estava falando assim, a gente sempre deve estar disposto a perdoar. Se nós prestarmos atenção na oração do Pai Nosso, né, na oração do Pai Nosso, Jesus ensinou, ele disse assim, Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, aqui na terra como é feita lá no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai, olha eu pedindo a Deus, na oração do Pai Nosso, perdoai as nossas ofensas, assim como eu tenho perdoado aqueles que têm me ofendido. Então, como é que eu posso requerer um perdão do Pai, que é meu Deus, se eu não sou capaz de perdoar? Então, assim, a gente não tem outra escolha. Vai haver um sentimento ruim, né, na alma, naquele sentimento desagradável, mas no seu espírito, no seu interior, você tem que estar decidido a perdoar essa pessoa. Muito bem. Pastor, veja só. A questão do. Como eu falei uma vez com você em off, nós conversando, né? Tem pessoas que, um exemplo, não pecam, não fumam, não bebem, não vivem festa, não vivem uma vida, mas assim, não querem, não vão para a igreja, né? Assim, existe o chamado, como é feito esse chamado? Como através de quê? De situações graves, situações boas, ruins. Existe um chamado. Com certeza. Na verdade, Deus chamou todos. Mas, infelizmente, muitos estão fechando o ouvido para ouvir a voz do Senhor. E acontecem situações desagradáveis que essas pessoas são impulsionadas realmente a buscar um caminho. Mas assim, pastor, que Deus, que Jesus Cristo te ilumine, te abençoe. Conceda a você todas as graças e bênçãos, né, com o reino do céu, principalmente. E quero dizer, muito obrigado. Obrigado por ter aceito meu convite. Muito obrigado por ter dado essa aula maravilhosa, por ter enchido nossos corações de bênção. Fique à vontade, né, para suas considerações finais, tá? Eu gostaria que no finalzinho o senhor,
lesse um trecho da Bíblia ou uma parábola que abençoasse todos nessa noite de sábado. Então, pessoal, eu quero primeiramente agradecer a vida de cada um de vocês que tem nos acompanhado. Se você tem nos acompanhado, é porque foi o Espírito Santo que tocou no seu coração para você nos acompanhar. E se ele tocou, é porque Deus tem um propósito muito grande na sua vida. E para que esse propósito de Deus seja cumprido, você precisa abrir cada dia mais o seu coração. Eu quero finalizar esse momento especial, esse momento maravilhoso, deixando um versículo que foi citado aqui em João capítulo 3, versículo 16, que diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então Deus tem a paz para te dar, Deus tem a vida eterna. Se você tem carregado um peso, se você tem carregado um fardo, se você não tem mais aguentado viver nesse sofrimento, eu quero te dizer que há solução para a sua vida. Quero fazer um convite especial. Amanhã, às 19 horas, na nossa igreja aqui em Itapetim, Verbo da Vida, eu estarei ministrando a palavra do Senhor. E seria um motivo de muita honra, de muita alegria, recebê-lo na nossa igreja. Você venha nos visitar, você vai ser bem recebido e nós estaremos abençoando e orando por sua vida. Fica com Deus. Um abração e conte comigo para tudo. Que o Senhor te abençoe. Agradeço ao meu querido irmão que está nos entrevistando. Que o Senhor continue te abençoando. Você é uma figura maravilhosa, abençoada, um instrumento de Deus sobre essa terra, cumprindo o plano de Deus, cumprindo o propósito de Deus. E muitas pessoas têm sido abençoadas através da sua vida. Continue esse cara que você é, transmitindo essa alegria, transmitindo essa felicidade, porque eu creio que esse é o dom que Deus deu na sua vida, essa é a missão que Deus te deu para que você cumpra. Um abração, fica com Deus, que Deus abençoe a tua vida em nome de Jesus. Muito bem, muito obrigado, pastor. Deus abençoe você e sua família também. Forte abraço.